vídeo de hoje, continuação da viagem que a gente vai fazer pra praia! A saga da viagem, gente. A saga da viagem, mano. Acompanha que tem muito rolê por aí. E no episódio de hoje, mano, eu vou atrás de um notebook pra levar na viagem. Porque a gente vai passar o quê? 6 dias lá? 6 dias. Vamos passar 6 dias lá, mano. Então eu não vou passar esses 6 dias sem editar, né, mano? Tenho que editar shorts, vídeo longo. E pra quem não sabe, ele que edita os vídeos dele. Então, assim. Então o que acontece? O computador que eu uso é um computador muito grande, mano. Eu levo pra onde eu vou, eu levo. Inclusive, tá até ali no quarto. É. Inclusive, de ontem pra hoje eu dormi na casa da Jenny e eu trouxe ele comigo pra fazer uma ediçãozinha. Quando nós vamos pra casa da minha mãe, ele leva esse computador. Quando eu vou na casa do pastor Igor, ele leva esse computador. Pra onde eu vou, eu levo. É minha sombra, mano. É a minha ferramenta de trabalho, né? É verdade. Então eu preciso de portabilidade, mano. Eu preciso de algo menor que seja mais fácil pra levar pros lugares, entendeu? Eu não vou conseguir levar esse trem pra viagem. Eu vou mostrar pra vocês. É muito grande. É, vou levar pra vocês aqui. Vou levar, mano. Vou mostrar. Eu vou mostrar pra vocês. Invadindo aqui o quarto da bonita, mano. Esse aqui é o computador grandão que eu uso, mano. Olha o tamanho disso. Não dá pra levar em nada, não. Essa aqui é minha bolsinha que eu sempre levo, minha bolsinha de cuidados. Gente, eu juro por Deus que esse menino, esse doido, falou bem assim. Eu quero levar esse computador na mala. Como que ele ia levar isso na mala? Não sei. Só que olha qual que era a minha ideia. Era comprar um gabinete menor. Era menor. Socar tudo dentro. Mas mesmo assim, mano, o peso não ia bater. E na hora ia ficar. Melhor comprar um notebook. É, melhor comprar um notebook e deixar isso aqui na casa da minha prima pra eu fazer a minha edição normal, entendeu? Então é isso. Pra quem não sabe, mano, porque, tipo, vocês... Eu tive uns comentários lá. Quem é que vem pra cá, se tudo der certo pra Brasília? Vem meu pai, vem minha mãe, minha irmã, o Eliseu, meu cunhado careca, o Júnior e o meu avô. Tudo isso? Vem a tropa toda pra cá. Então esse computadorzinho aqui já vai ficar pro meu pai, mano, quando ele vir pra cá. Pra quem não sabe, o pai do Eli é apaixonado por computador, por lan house, por lan house, xerox, porque... Xerox, é xerox, Eli. É isso aí, meu. Pelo amor de Deus, me passa vergonha. Então, mano, ele é apaixonado por isso, então ele vai gostar desse computadorzinho. Eu comprei um lá. Só que quando eles virem pra cá, não sei se vai dar pra eles trazer no avião, né, mano? Ele vai ter que vender o bicho lá e já tem esse aqui esperando ele. Então é isso, mano. Vamos lá atrás desse notebook pra mim que eu preciso. Vamos no shopping. Então vamos no shopping pesquisar se vocês acham bom. A viagem tá chegando! Semana que vem. Tá pronto pra comer terra e beber água do mar? Já... Sim, tá sim. Eu tô louco, eu vou chegar bem cima no mal. Pra sentir o gosto da água salgada, se é salgada bem. É isso, mano. Então já vamos partir lá no shopping ver se nós achamos um notebook bonzinho pra edição. Se não, tem o plano B, que é o OLX. Eu precisei na OLX também e vi umas opções. Vou falar pra vocês no decorrer do vídeo. Então partiu o shopping. Partiu. E a gente saindo daqui, o que é que nos espera já? Chuva. Tá falando sério? Muita chuva, mano. Do nada começou a cair esse temporal de chuva aí. Olha lá. E tem dois modelos que eu achei, mano. É o... Não é o Nitro? É o Nitro 5 da Asus. Asus Nitro 5? É da Nitro... Ué, não é eu da Ace. Não entendo nada disso, só é homem. É, mano, é da Ace. Ace Nitro 5, se vocês quiserem pesquisar aí. E tem um outro que é o da Dell G15. São os dois modelos excelentes e bem mais custo-benefício que não são tão caros. Então a gente vai pesquisar esses dois modelos lá no shopping, ver se nós achamos. Se nós não achar, aí tem o LX, né, mano? Que é os usados e tal. Só que eu pesquisei bem os usadinhos lá e tem uns usados bem bons também como plano B. Se eu não achar novo na caixa... Aí vai ter que ser o LX, né, meu parceiro? Meu Deus! Ah, bagaceira! Olha o tanto de trovão! Ai, caiu não! Agora vamos ter que atravessar pra lá, mano. Olha onde é que tá o carrinho dela. Onde tá o bichinho? Pode, partiu pra correr? Bora. Pode? É um, dois, três. Quem vai dirigir? Eu vou tu e pá. Não, é, então tu vai e eu volto. Então fechou. Então é um, é dois, é três, lá pro carrinho dela. E corre! Toma-te! Eita, bagaceira! Abre! Abriu. Meu Deus. Nossa, mano. É um banho. Nós pegamos um banho de chuva. Olha, mano. Tolete de chuva aí. Como é o negócio? Ele fala tolete é bosta. Tolete de chuva. Porque tá vindo muito grossa, mano. Grossa. Mas tolete é bosta. Mas a tolete de chuva existe sim, Bibi. É o quê? Aqui no shopping, a chuva tá caindo, é tempestade, é temporal, é um dilúvio. Tá repanguelejando. E é isso, mano. Vamos passar e comprar e procurar esse notebook. Ai, gente. Meu Deus, a chuva. Eita, molhei meu pé. Meu Deus. Nossa, gente. Meu pé. Eu tô me molhando todo.
Mano, segurança ali atrás, ó. Opa! Se ele vem nós gravando, vai já pra mandar. Gente, nós se molhou todinho. Tudo molhado. Tá de boa. A gente passou lá no Magalu? Foi no Magalu. Direito autoral, direito autoral. Daqui a pouco eu volto. Fugimos do direito autoral, tava tocando música alta lá, mano. O que acontece? A gente passou na Magalu e lá os notebooks são todos básicos, mano. Nenhum é da linha Gaming, que é a linha que eu tô procurando. Tipo assim, mano. Tava em cerca de 3 mil, né? É, tá 3 mil. Então, tipo, já dá pra tu ver que a linha Gaming é bem mais cara, mas vamos procurar. Vai que nós achamos um valor porque eu achei meu LX, né? É isso, vamos continuar procurando. Como vocês podem ver aqui, mano, eu passei aqui na Casa da Bahia. Tipo, a maioria dos notebooks que tem aqui, mano, são bem básicos, ó. Só que aí o valor tá... Tem esse outro aqui, olha, 3.500, mas eles todos são básicos, mano, não são pra edição. Não tem nem... Olha, tem uma placa de vídeo esse aqui. Só que é uma placa de vídeo muito básica, mano. Então tem que ser... Essas duas opções que eu falei pra vocês, tem uma placa de vídeo muito top, com 6 GB. Então tem uma parte de configuração que vai me atender. Por enquanto, só computadores básicos, nenhum game. Aqui na Casa Bahia, a gente achou, mano, do mesmo item, da mesma configuração que eu tava procurando, um novo na caixa. O que acontece, mano, a gente achou nas Casas Bahia, só que pra entrega, 2 dias pra fazer a entrega. No caso, as duas opções que eu falei pra vocês, o Ace Nitro 5 ou então o Dell G15, só que o Dell G15 ele tem também, só que tá 7 mil e pouco, mano. Então ficou muito caro. Muito caro. Caro demais, velho. Esse Nitro tá mais barato. Tá mais barato. É, tá mais barato e ele falou que é próprio pra edição, pra game, então ele vai suportar fazer qualquer tipo de edição nele. Só que é 2 dias pra entrega, mano. Vamos continuar procurando. Se nós achar aqui, nós já leva um que tiver na loja. Outra loja que talvez a gente possa achar, mano, é na Fujioka. Vamos dar uma passada lá e ver se a gente acha alguns notebook game, né? Vamos lá. Vamos ver se nós já achamos um desses dois modelos mais em conta. Vai achar. Oremos, oremos. Gente, aqui tem esse tal de Nitro, ó. É o que ele tá querendo, ele é 5 mil. Tá bem mais de boa. Gente, e vai vir lacrado, né, Eli? Melhor do que comprar, tipo, no LX. Se fosse tu, eu levava. Aqui, mano, essa versão aqui que a gente achou foi a do i5. Eu tô procurando a do i7, que é a que tem mais possibilidade de não dar gargalo na hora da edição, entendeu? A versão que a gente achou lá na LX, né, é o i7. Só que aí não é muito confiável, né, mano, o LX. É, melhor comprar lacrado. Se a gente conseguisse achar novo, seria melhor. Mas vamos dar mais pesquisada, né? Vamos pesquisar mais. Mano, o que acontece? A gente pesquisou. E o Nitro que tem lá, mano, é da versão muito anterior, muito antiguinha. Então, o que acontece? Só acompanhando. Aí o que acontece, mano? Segue o raciocínio aí. Se o que tem lá é da versão muito antiga, então compensa mais comprar um da OLX que eu vi aqui, mano. Que tá na versão mais na frente, né? Que é do PM, né? Tipo, policial. Isso, é do PM, é do policial. Então, tipo, é bem mais confiável comprar dele, né? Ele é PM, ele não vai querer fazer alguma coisa errada, né? Vender bomba. E ele tem nota fiscal e tudo. É, ele tem nota fiscal e tudo, e da versão mais anterior. Então compensa mais ir lá. Vou mostrar aqui pra vocês. Pera aí, mano. Só pra vocês entenderem. O computador que tem lá é novo, mas ele é muito inferior a esse da LX. Ou seja, ele não vai servir porque eu quero fazer. Tipo, pra edição, ele não vai servir, infelizmente. Ele é antigo. É, porque ele é mais antigo. Então, ele é 5 mil. O da OLX, mano, é 5.200. Mas ele faz por 5 mil. Tá? Mas ele faz por 5 mil e é do 1PM. E esse daqui é o Dell G15. Pra quem quiser conhecer sobre, é pesquisa aí que vocês vão ver. Então, esse daqui vai servir pro que eu preciso, porque a placa de vídeo é superior, é uma placa de vídeo... É mais atualizada. É, a placa de vídeo é superior, o processador é superior, tudo nele é superior. Então, compensa mais esse aqui, mano, pro tipo de trabalho que eu quero fazer, que é a edição. Então, vamos lá ver se tá tudo certinho e ver se nós compra esse. Conclusão, mano. O que tem lá é o Ace Nitro 5. O que tem aqui na LX é o Dell G15. Dell G15, eu já pesquisei, tipo, o Dell G15 é muito superior ao Nitro 5. Já pesquisei aqui bastante, mano. Então, vai compensar mais levar o Dell, né? G15. Pra fazer o tipo de trabalho em qualquer lugar. Na praia, se a gente for viajar pro Chile, pro Japão, pra qualquer lugar que a gente for, leva o notebook e faz as edições, né? O Japão é novo, hein? Então vocês entenderam, né? Vocês entenderam. Pra vocês não ficarem me xingando aí no comentário dizendo assim, por que tu não comprou um novo na caixa que ia servir melhor, ia ser melhor? Vai dar certo, vamos lá. Agora uma pausa, né, pro sorvetinho, né? Sorvetinho. E partiu comprar o notebook do PM. Partiu. Mano, a gente entrou no carro todo molhado. Tava tudo uma molhado. Lagoa lá, uma lagoa. Gente, tá chovendo muito, ó. Agora muita deu uma amenizada, mas tá muito ruim assim, sabe? E, mano, a gente tá indo a caminho lá e deixa eu falar uma coisa pra vocês sobre o notebook, pra ver se vocês entendem. Eu preciso do notebook bem robusto, com as configurações bem boas. Quando vocês for pesquisar notebook, mano, prestem muita atenção em memória RAM.
processador e placa de vídeo, se vocês querem um computador melhorzinho pra edição ou pra jogo, né? Então vocês têm que prestar bastante atenção nisso. Agora, se for pra pessoal, tipo, é, uso pessoal, se é de boa. Pra uso pessoal, mano, só mexer mesmo. Pode pegar um notebook bem pra uso comum, né? Qualquer notebookzinho assim de 2K, tá bom. Enfim, voltando ao notebook. Por que que não dá pra me esperar aquele notebook lá que é 2 dias pra chegar? O valor dele é 6 mil, mano. Tudo que eu posso gastar é só 5 mil que eu tenho pra gastar no notebook. Só não, que é muito dinheiro, né? Eu juntei do YouTube, então eu juntei esse dinheirinho aí com o tempo pra poder comprar, mano. Por isso que não dá pra comprar aquele. Que é um investimento, né, pro teu canal. É um investimento pro canal, porque quando eu fazer alguma viagem com a Jenny pra algum lugar, aí eu tenho um notebook pra fazer as edições, entendeu? É, então, que dá pra levar na mala. Dá pra levar na mala, porque pra levar aquele computador gigante lá, não dá. Hein, mano? O que que tu tá vendo aí? Não é avião, é Lectu. O quê? Não é avião, me enganou. Pode passar um avião que ela não é avião, é Lectop. Lectop o quê, mano? Policial. Não, é helicóptero. É isso aí. É Lectu. Lectu. É helicóptero. E eu achando que era avião e falou: te amo. Você é doido? Tu gravou isso, mano? Eu gravei, só que não apareceu tu gritando, eu te amo. Mas, ah, não, velho. Mas apareceu, tu quase pulou mano, da janela. Mano, o aeroporto é bem ali, nós tá perto do aeroporto, mano, véio. Tu tem noção que tu quase pulou da janela por causa de um avião, velho? Mano, véio? É porque eu achei que fosse um. Eu filmei isso, tu quase do lado de fora da janela. Mano, velho. Gente, eu acho que eu sou doida, eu acho que eu preciso de um psicólogo, de um psiquiatra, sei lá. Eu preciso, porque qualquer coisa que pisque no céu, eu já achei, já fico pulando. Mano, lá vem a luzinha piscando, já se engatou na e janela. E olha que eu uso óculos, mas eu avião eu vejo de longe, quando fica piscando de longe eu vejo, não é normal. Esse meu amor pro avião. Meu Deus do céu. Sério, velho, tô falando pra ela, tem que comprar um avião e morar dentro. Pronto, mano. Se eu fosse rica, eu vou lá comprar um avião. Anotem isso aí. Amém. Ou então eu vou comprar uma casa do lado do aeroporto, pra ficar vendo os aviões. É sobre, bebê. Ela ficou doida pelo avião, eu fiquei doida por esse carro, mano, uma Porsche. Olha uma Porsche, tá, gente, olha poxa, isso. Poxa, mano. Que lindo, cara. Filma a frente, gente. Não tem como mostrar muito porque tá escuro, gente. Eu vou comprar uma Porsche e morar dentro, igual tu comprou um avião, tá bom? Isso, amém. Tu é doido. Mas tem que sonhar. 70. Calma, rapaz, tem calma. Tem que viver, né? Bebe esse negócio aí. Tem que viver, então, velho. Vamos ver, velho. Bebe, uai. Vamos ver, velho. Esse ali é besta, velho. Deus na BM. Chegamos aqui, mano, é aqui que ele tá. Ele falou que ele tá de serviço. Gente, aí. Esse negócio é de polícia? É, ele é um PM meu. Aí ele falou que vai vir aqui pra gente, pra trazer o notebook. Vamos esperar. Olha só, gente. O cara lá tá chamando, mano, é porque eu não posso gravar muito. Mas olha isso. Sargento Danilo, senhor? Gente, ele é polícia mesmo. Ele tá bem aqui atrás. Eu vou parar de gravar pra não, né, da B.O. O que acontece? Ele tá lá dentro com o policial lá, porque tinha que deixar o notebook carregando, porque ele tava descarregando. Tô aqui no carro, esperando o Eli, né, terminar lá. Falta fazer o Pix ainda, enfim, tô aqui esperando. Tudo certo, mano, comprei dele. Mano, a gente tá aqui dentro da PM, comprando notebook. Tem noção, velho? Viatura da PM. Tava lá, mano, fazendo as configurações certinho. Quando nós sair, eu explico pra vocês direitinho. Saindo da PM! Agora tem que dar a volta lá em cima pra poder dar o retorno. Cheguei em casa. O que você tem que dizer, Uber? Ó, a passagem que deu 1.200, tá? Tá? Aceita Uber. Pix ou crédito ou débito? Tá, vou te pagar em miojo, tá? De carne miojo. De frango. Miojo! E esse foi o notebook, mano. Eu tô muito, muito feliz. Vocês viram o take dele aí. Gente, esse véio, notebook, ele é perfeito. Ele é muito perfeito, lindo. Perfeito, mano. Olha aqui, Jenny. Foi caro, mas valeu a pena. Vamos ver a reação da Jenny aqui olhando ele agora. Olha só, mano. Gente, eu nunca peguei nele. Tô pegando ele na primeira vez, mas assim, ele é muito lindo. Eu vi que ele tava bem novinho. Sim. Quando ele tava lá conversando com o cara. Como é que mexe? E aqui, olha. Já digo gente, aí. Tá até assim, coloca aí a senha. A senha é Eli 2215. Ele, meu gato, hein? Agora vocês sabem a senha do meu notebook, bebês. Vocês são tão íntimos que já sabem até a senha do notebook. E ó, mano, velho, com nota fiscal tudo direitinho. Tá no nome dele, tudo certinho. Ah, perfeito, mano. Carregador novinho,
velho. Carregador novo. Eu vou entrar aqui no Google pra ver como é que é. Coloca só que Google. Tem que colocar Wi-Fi, coloca aí Wi-Fi. Conseguiu, mano, fazer essa configuração aqui, olha, já tá logado na internet. Eita, eu vou colocar meu nome pra ver o que que aparece, se aparece Jenny aqui. Jenny Castiel, vai aparecer TikTok aí, quer ver? Ah, não, aparecer, olha, YouTube, Instagram. Tu, olha, tu pelo... Olha eu, minhas imagens. Tem várias coisas tuas, velho. Vou colocar aqui imagens aqui, ó. Bora ver imagens, as imagens vai aparecer. Só imagem. Foto minha, cara, tô falando. Só tem eu, mano, gente. Mano, que massa, velho. Olha só, Jenny Castiel. Coloca imagens. Apareceu um velho ali. Não apareceu outro, apareceu só uma foto tua apareceu aqui. Apareceu uma foto minha. É porque eu não sou tão famoso. Tu é mais famoso que eu. Não, tu vai bater 1 milhão de seguidores. Apareceu um velho aqui, olha. É porque eu posto muito no TikTok. É, Elimirânia, vou colocar ele. Ó, a foto do canal. Olha a tua foto do canal ali. Vou colocar Elimirânia Vídeos. Não, apareceu nada não. Porque tem muita gente que faz miranha, né? É, por isso. É por causa do miranha. É verdade. E mais uma coisa, mano, que eu não falei pra vocês. O teclado dele brilha, como vocês podem ver aqui. E sobre as configurações, olha aqui, olha. E o processador dele é da 12ª geração. E é um i5, olha. Um i5 da 12ª geração. Memória RAM, ele tem 16 GB de memória RAM. Aqui, mano, como vocês podem ver aqui, olha. A placa de vídeo dele é uma NVIDIA GeForce RTX 3050. Então, mano, é as configurações perfeitas pra quem precisa editar ou jogar bastante. E, sei lá, essa é uma das melhores opções que tem. E é isso, mano. Agora nós podemos viajar pro Chile, pro Equador, pro Japão, pra Venezuela, pro Uruguai, pro Japão de novo, Paraguai, depois pro Paraguai, depois Estados pro Brasil Unidos. De novo, pros Estados Unidos. Chega! Pra onde nós for, só levar o bichão, pra editar pra sempre. E eu tô muito feliz, mano. Tô muito feliz. Demais! E antes de mais nada, mano, eu quero falar pra vocês sobre o valor dele. Quanto que ele foi, né? Ele custou a bagatela de 5K, mano. Na loja, o cara comprou por 6 mil. Sim, na mano. Nota fiscal, tá 6 mil que ele comprou. E ele vendeu por 5, né? Porque desvaloriza. É. Mas ele tá novo, gente. Tá novo, tá novo, zerado. Vocês têm ideia, mano? Tem um arranhão. Tem ideia da conquista que foi isso agora, mano? Qualquer lugar em editar. Então, obrigado a vocês também, né? Que estão com a gente, acompanhando a gente. Já e mais like uma conquista. Aí. Deixa o like, comenta. É graças a vocês. Também, né, mano? Vocês estão ajudando muito nós em tudo isso, tô acompanhando todo esse processo. Isso aqui é uma conquista pro canal do Eli, né, Eli? Sim, mano. Consequentemente, aquele outro computador vai ficar pro pai quando ele vir pra cá. E vocês são incríveis, tem nada o que falar, né, mano? E é isso, tamo junto. Espero que vocês tenham gostado desse vídeo. Deixa hoje, o like e se inscreva aqui no canal. E é isso, beijão. Então.